E hoje trago para vocês com muito prazer e muita alegria Tech Dev 2. É isso aí, rapaziada. Estamos reformulando o modpack, reformulando a série e estamos trazendo de volta aqui. Então, essa é a nossa série que a gente joga no Minecraft, constrói coisas, utiliza os mods no nosso modpack. Vou aproveitar, já vou chamar aqui. Vamos lá. Deixa eu ver se eu acho aqui. O nosso linkzinho pra gente ir chamando a rapaziada. Vou convidando a rapaziada aqui. Vamos lá. Vou chamar o pessoal dos Discords aqui. Tá. Opa, salve, salve, Hit, meu consagrado. Seja bem-vindo à nossa live de hoje. Como é que você tá, maninho? Tudo bom com você? Hoje promete, mano. Hoje nós vamos estrear esse modpack lindíssimo, cremosíssimo e cheirosíssimo. Então, vamos lá. Vamos lá, se divulgar aqui. Ok. Aqui. Ok. Vou ir divulgando aqui pra rapaziada. Ok. Opa, e aí, Gustavinho? Salve, salve, Gustavinho. Salve aí, e aí, meu consagrado, como é que você tá? Hoje o bicho vai pegar aqui na live de hoje. Estamos aqui puxando o Minecraftzito, né? Quadradão como sempre. Vamos ver aqui se eu consigo deixar aqui mais bonitinho. E aí, Gustavito, como é que você tá, mano? Live em outro nível. Mas hoje nós estamos a mais. Tá quase, hein? Ó, sinal que o Mine tá abrindo. Aí, ó. Tá 5 de 7. Vamos lá. Ó, acho que agora já vai pra 6, hein? Olha. A Kalanga Langa. Nossa, Deus aqui, Kalanga Langa. Opa. Vamos travar isso aqui. Isso é bem pra calanga. Bem pra calanga. Vamos lá, hein? Opa! Opa! Davizinho. Bom? É agora. Pam, pam. Vamos lá. Vamos criar um mundo aqui. Vamos ver aqui. Vamos colocar a nossa seed. Aí, ó. Kalanga com tudo maiúsculo e espaçado. Ô, mano. Valeu por me ajudar no negócio de Python lá ontem, velho.
Nem sei como te agradecer. Uai, mano, fica aqui na live que já tá um bom agradecimento. Tamo aí pra ajudar, velho. Conhecimento é feito para ser passado. E não desistam da tecnologia. A área que tem é essa. E tecnologia é brabo. É, agora é o início de uma nova. Contemplem o mundo da calanga. Mundo da calanga. Dá uma puxadinha aqui. Carregando. Vamos pingar mais gente aqui. Opa. Oh, tá bem rapidinho, hein? Caramba. Aproveitar e ficar mais confortável aqui. Opa! Chegou chegando, hein, Nicolas? Salve, salve, meu consagrado. Como é que está? Ó, 0%. E tantã. Aí, pessoal, começamos. Vamos ver se tá tudo de acordo aqui as config. Opa, deixa eu aumentar um pouco o áudio para vocês poderem escutar o jogo. Eu acho que tá tudo de acordo. Deixa eu colocar isso aqui on para ver se dá uma melhorada. Se piorar, a gente desabilita. Pronto, aí. Vamos começar aqui a nossa jornada. Quantos modos tem? Ai, mesmo, esqueci de mostrar. Temos aqui bastante mods. Se eu não me engano, são 35, na faixa dos 30. Os 30 modzinhos aí. Tá travando um pouco. Vixe. Deixa eu ver aqui. Viu o Bob em off? Deixa eu ver aqui se dá uma melhorada. Ó. Verifique seu roteador. Não. Mas tá travando é o jogo. Deixa eu ver aqui. Se eu comecei a live de forma errada. Vamos ver aqui. Qual a versão? 1.12.2. Deve, se puder, depois me manda o ponto zip daquele mundo da sede mine. Mano. Eu posso olhar se tá nos backups que eu fiz do HD. Porque. Na realidade, velho, eu acho que não consegui fazer backup daquele mundo. Meu HD corrompeu, eu consegui fazer backup só de algumas pastas. De outras eu acabei perdendo. Eu posso dar uma olhada lá, mano, mas eu acho que, infelizmente, perdemos. É foda, mano. Devia ter feito backup, né, velho? Estava demorando para criar o mundo, porque a Kallang estava derramando sobre o mundo suas bênçãos. Pois é, olha, mano. Demos sorte, mano. Estamos perto de uma vila slime aqui em cima. Deve ter um negócio de slime. Deixa eu aumentar a render distância aqui. Vou colocar aqui uns 4. Depois vou pedir pra alguém com o zíper daquele hack que você mandou. Ah, tá. Ah, tá. Aquilo ali é de boa. O João Builder. Se você pesquisar, você pode baixar o RAR e pesquisar assim, ó. RAR to ZIP online. Tem site que ele converte o RAR pro ZIP, sem você precisar de baixar nada. Dá. Tá, qualquer coisa eu. Você me mostra a mensagem, eu converto aqui pra você. Não.
Mas você pode baixar o. Sim. Você vai baixar o arquivo. E tem um site que você pode subir esse arquivo. Aí você sobe esse arquivo e. Tá. Mas se tiver dando errado, marca a mensagem lá no Papo Dev que eu zipo lá pra você. Qualquer coisa. Sem problemas. Vou ver se eu faço pelo menos uma forjazinha hoje. Forjazinha do Tinkers. É boa. Ok, já podemos fazer o nosso machadinho do Tinkers. Vamos lá. Mano, o que você achou dos Spice da Calanga? Barra Birja de Venturi. Mano, é. Como é que usa? Tipo, eu tenho que, tipo, separar aqueles sprites em fotos separadas? Eu achei legal, mano. Achei que ficou bacana. Dá pra usar, mano, domingão. Sem problemas. Acho que ficou bacana. Os sprites são tudo junto. Sim, é tudo junto. Aí eu. É porque, tipo, eu nunca usei sprite no Python. Nunca mexi muito com jogo no Python, né? Pra falar a verdade. Aí eu tô até com um pouco de dificuldade, como vocês viram lá no. Naquele dia, né? No domingão. Tem um pouquinho de dificuldade. Ó, véio, será que não tem nada que dá pra fazer pra dar uma diminuída na lag? Deixa eu ver aqui. Deixa eu deixar tudo no off aqui. Ver se vai dar uma melhorada. Acho que piorou. Pera aí. Bobzon, então. Esse trem tá fazendo diferença nenhuma, né? Tá, tudo bem. Sprite refrigerante é mó bom. Nem é isso, Nicolas. É o Sprite. Mano, mas eu acho que já tá no mínimo. Não tem mais o que dá pra fazer, ó. Gráficos fast. Frame Rate Limited. Aí tá tudo. Tudo que dá pra pôr no mínimo eu coloquei. E ainda tá lagando um pouco, né? Deixa eu ver como é que tá as config aqui da transmissão. É, velho. Tá. HD mesmo assim, tá. Dev, tem um datapack para baixar? Modpack. Esse aqui é modpack. Eu vou. Opa, hoje eu tô dripado. Opa, como refresh? Cadê a aguinha? Nossa, velho. Tô sem. Nossa, hoje eu tô falido, velho. Tem só esse aqui de água. Como refresh, cara. Dripado, dripado. Tá. Vamos começar fazendo uma picareta do Tinkers, né? Já que a gente já tá nele. Vamos fazer esse vídeo pattern. Vamos caçar cana de açúcar pra gente fazer o. Opa, isso aqui é bom pra plantação. 5 litros de água. Pois é, mano. Pena que não tá cheio. Nossa, velho. Hoje eu tava tentando baixar Subnautica, né? De uma maneira 100%, né? 100% legal, né? Divertida. Só que tava dando problema, né? Aí acabou que eu me distraí e não vim tão preparado. Ó, mas agora acho que tá rodando mais lisinho, pessoal. Depois que dá uma carregada.
Mano, cheguei no Discord hoje à tarde e vi o Dev jogando Paladins. Tava jogando Paladins. Só não fiz live. Fiquei na dúvida entre fazer ou não fazer livezinha. Acabou que eu não fiz. Mas eu tava jogando Paladins de tarde, velho. Da hora. Vocês curtem Paladins? Mano, eu tô aprendendo bastante no Python IDE. Boa, mano. Você conseguiu baixar algum módulo, alguma coisa lá? Tem uma galinha aqui. Nossa, o ruim que eu vou é me perder, né, da minha casa. Vou me voltando aqui. Senão, certeza que eu vou me perder. Ó, isso aqui deve ser conquista do Botânia. Tava vendo o curso do curso em vídeo no YouTube, aí chegou notificação da live, aí já fechei tudo logo. Capa. Pois é, velho. Capa. Da hora, mano. Mas depois que acabar aqui, volta lá, fi. O cara ensina bem. O cara lá do curso em vídeo, ele. Tem uma didática muito boa. Eu comecei minha carreira de programação graças ao Gustavo Ganabara. Graças a ele eu sou o jovem dev. O cara é bom. Ó, não é aqui. É, eu acho que eu me perdi. Se eu tiver me perdido, eu vou cavar outro buraco pra continuar. Vou dar só mais uma voltinha aqui. É bom que eu tiver cana-de-açúcar, eu pego. Eu que aprendi na raça, olha. Luiz Antony tá a mais hoje. Ah, velho, eu vou voltar para aquela caverninha lá. Acho que é melhor morar lá do que ficar caçando voltar. Não tem muita coisa lá mesmo. Vou voltar aqui fazer minha. É picareta, né? Mas. Queria uma cana de açúcar. Vou dar uma rodadinha aqui pelo. Por esse lago aqui, ver se eu acho uma caninha. Caninha de açúcar. Deve ser por causa dele que é o jovem Dev. Pois é, foi. Me ajudem, tô apaixonado. Ô, Nicolas, não faça isso, mano. Isso é algo muito perigoso. Não mexa com essas artes sombrias do universo humano. Não mexa com isso, por favor, cara. Isso vai. Isso vai acabar com. Sei lá, mano. Vai acabar. Eu vou matar o JavaScript. Vocês já viram o meme do PHP? Ô, mano. PHP, mano, ele saiu pra beber na madrugada, né? Aí ele tava doidão, fi, bebeu demais. Ele não tava conseguindo nem lembrar onde que tava. Aí ele falou, vou matar o JavaScript. Nossa, mano, incrível, mano. Mano, muito bom, velho. Nossa, mano. Se você é programador e não viu esse meme ainda, ou se não riu desse meme, você não tá sendo programador direito, tá? É, se você não riu do meme do JavaScript, eu vou matar o PHP. Oh, véio, mas agora, sério. Vocês sabiam que o Python ele é mais velho que o. O Python ele é mais velho do que o PHP. O Java e que o JavaScript? Mano, Python é velhaço, fi. Python é de 91, mano. Você tá doido, velho. A mais, né? Nossa, tá ficando de noite. E eu não fiz nada. É, vamos cavar um buraquinho pra nós ir de base aqui, né? Queria só fazer um. Python.
É, o Python tá de olho no Java, filho. Dá mole. É o famoso dá mole nós vapo. Vamos ter que começar aqui a estruturar uns baúzinhos, né? Vamos lá. Não, o clássico buraco da primeira noite. Que isso, mano? Pois é, mano. Custei pra entender a referência. Clássico buraco da primeira noite é o que nós vamos fazer aqui agora. Na verdade, eu acho que vamos ter que fazer mesmo. Meter um baúzinho aqui. Escondidinho. Tá. Escondido de tudo e de todos. Não venham com mentes poluídas, não. Ai, mano. Jamais, né? Jamais eu pensaria algo perverso sobre seus comentários, Nicolas. Como eu, o mero mortal, poderia pensar algo assim? Jamais. Ah, portinha, né? Portinha. Ô, oh, mano. O Brain Funk é sacanagem, mano. O Brain Funk é sacanagem. Quem programa naquele trem, velho? Não tem como, velho. Mano, é melhor você programar em Assembly do que programar naquela porcaria, velho. Nossa, mano. Ou, oh, eu vi um código. Eu vi um código e falei, nossa, mano, meu amigo. Será que tem gente que programa nessa porcaria? Jovens santidades, é, mano. Sou quase um santo, velho. Acho que o pessoal tinha até que me. É, como é que fala? Como é que você faz com o santo? É. Você. Não é crucifica, mano. Você sartiriza? Sei lá, mano. É, eu tinha que me tornar santo, mano. Santo na terra da Calanga eu sou. Né? Sou um semideus. Opa. Já fizeram um jogo em Brain. Nossa, velho. Ah, velho, às vezes eu. Quando eu vejo umas coisas dessas, eu penso, nossa, velho, que vontade de desistir da humanidade, mano. Qual a necessidade? Deve, ainda tá me devendo um bot pra spamar TravaZap. Ô, oh, velho, então, eu já terminei o bot aqui, tá? O bot dos TravaZap. Depois, se você quiser, eu te mando. Eu fiz ele hoje, mano, lembrei do seu, falei, ah, vou fazer o bot aqui porque o Davizinho pediu de TravaZap. Se alguém quiser o bot de TravaZap aí, fala comigo que eu descolo pra vocês. Eu vou ver se eu faço uma versão que roda no CMD, que aí a pessoa não precisa nem de ter o Python instalado pra poder rodar. Eu vou dar uma olhada nisso. Aí quem quiser o TravaZap eu libero. Deve tá virando bandido? Não, mano, eu tô só trazendo o mundo da programação em formas práticas aí pro pessoal. Tropa da Calanga no Zap. Nossa, mano, pois é, velho. Deve tá vendendo o TravaZap? Nem tô, mano. Tô só distribuindo mesmo. Nossa, mano, tudo bugadão. Só distribuindo. Ah, mano, o TravaZap é tão fácil de fazer que não vale a pena nem vender, mano. É melhor dar mesmo. O Trava. Mano, eu tenho certeza que aqui foi onde que eu comecei, velho. Porque tem um negócio de slime lá em cima. Deve ser aqui perto. Aí. Agora eu não tô achando onde que eu tava. Eu sei que tem um riozinho. Opa, sai, sua aranha. Aranha, sai, aranha. Nossa, mano. Será que eu tô naquela zica de morrer no primeiro episódio, velho? Nossa, mano. É zicado, hein? É zicado. Zicadaço. Nossa, mano. Vou pegar mais plantinhas aqui. Opa. Acho que deve ser por aqui que eu fiz minha. Meu lugarzinho com a porta. Oh,
A tropa da Calanga vai querer ter o chip menor. Vai queimar meu chip, mano? Que isso, velho? Nada. Que nada, meus amigos. Vai dar tudo certo. Não tenho celular, não... então não tenho zap. Saí bem nessa agora. Nossa, mano, saiu bem, saiu bem. Ou vou ver se eu faço uma panelinha aqui. Ah, tá. Pera aí. Quer ver, ó? Tem um negócio que faz estoque. Deixa eu ver aqui. Isso aqui, ó. Vamos fazer um pote. A gente vai precisar de clay. Caramba, mano. Eu só queria achar uma parada aqui. Deixa eu ver aqui. O que que dá pra fazer com stone? Stone. Deve ter muita receita. Opa. Aqui, ó. Opa, dá enter. Vamos ver aqui se tem a receitinha que eu quero. Tá. Quero ver as panelinhas que tem, velho. Que dá pra fazer com stone. Ah, eu sei que dá pra fazer um espremedor, velho. Dá pra fazer suco. Aí, ó. Um espremedor aqui. Mas vamos ver o que mais que dá pra fazer. Vamos ver se dá. De utensílio dá só pra fazer o espremedor mesmo. Vamos fazer ele aqui, então. Bora criar o trava chamado Calanga Dev destruindo seu sistema. Nossa, mano, pessoal criativo aqui. Ô, pô, Demen, velho. Bora criar uns trava zap da hora, hein? Ô, mas o meu trava zap, ele é mais spama zap. Ô, mano, o Dev sai, deixa a casa aberta e todos entrarem e saírem depois. Sai, rouba ele, reclama, acorde, jovem Dev, você está em 2021, anos que estão roubando muito. Pós-live, bora? Muita gente se impressiona com o WhatsApp 2, mas a deusa Kalanga é tão avançada que já está no WhatsApp 10. Ô, a Kalanga me contou que tem umas novidades no WhatsApp 10, fi, que vocês não estão ligados. Não vou contar, porque ela pediu para eu manter sigilo, velho. Porque senão o pessoal vai implementar no WhatsApp 3, né? Que ainda vai lançar. Mas tem umas coisas no WhatsApp 10 que eu vou falar com vocês, velho. É de impressionar. É de impressionar, velho. Sério mesmo. É loucura. Vamos ver como é que faz esse aqui, backway. É tudo fácil com tijolo, né, velho? Esse tijolo faz com tijolo. Acho que é por isso que chama tijolo, né? Se faz com tijolo. Ah, vamos ver o que que tem pra comer aqui. É, de qualquer forma, eu vou ter que achar clay pra poder começar aqui a fazer umas. Opa, tá de dia? Tá de dia. Vamos dar uma voltinha aqui então. Agora vamos pelo outro lugar, né? Pela outra borda. Opa! Calanga manja das fofocas? Manja, manja. Ela manja, fi. Ela manja de tudo. Opa, e aí, Zag83, salve, salve, mano. Dev, já volto. Vou deixar a tua live no Lurk rapidão, beleza? Vai lá. Vamos lá, cadê? Quero saber, cadê o. Nossa, mano, é incrível. Olha isso, mano, ó. Mine tá da hora, hein, velho. Mine tá da hora. A Kalanga é onipresente. E é onisciente também. A Kalanga tá sempre no a mais. Vou me coletando esses alimentos aqui. Tô tentando achar cana de açúcar. E clay também, né? Clay também. Cana de açúcar e clay. Aí, ó, clay. Aí dá pra gente começar a fazer umas coisas legais. Um clayzinho aqui. Vamos lá, clay. A gente pega isso aqui também. Tá, depois a gente pega esses sedimentos aqui. Quero achar minha cana de açúcar. Nossa, velho, quando a gente tá procurando o trem, é tão difícil de achar. A Kalanga é brutal. Brutalmente brutal. É a brutalidade em forma de ser.
em sua forma mais pura e significante. E significativa, né? Aí, ó. Olha o que que a gente achou, rapaziada. Tamo bem de vida demais. Clima ensolarado. Clima de piscina, suvezinha e churrasco. Fé inabalável. Pois é. Essa vida é muito louca, né? Eu já fui, eu sei bem como é. Comemorando aqui com a musiquinha do Pouso do Rudo. É o Pouso do Rodo, vou te contar o segredo. Arrasta pra cima. Nossa, mano, se eu morrer afogado vai ser badaras. Aí, ó, agora a gente pode voltar tranquilamente. Nossa, agora pra onde que é que volta, né? Ah, pra cá. Deve, você tem um modpack pronto pra baixar? Ou. Deveria ter feito isso, Nicolas. Só que eu não subi pra lugar nenhum ainda. Vou subir lá no Mediafire. Acabar o episódio aqui. Não deixem eu esquecer, por favor. Eu subo lá. Nossa, mano, da hora isso aqui, hein? Oh, experiências lindas. Eu vou ter que me hidratar de uma forma mais rudimentar, tá sem. Assim. Como refresh. Pronto, aí tem água aqui, velho. Ainda tem um restinho ainda, filho. Aí, ó. Tem um restinho aqui ainda. Meiei aqui. Se pedir pra eu beber água de novo. Agora eu posso morrer em paz. Como refresh. Oh, véio, eu acho que o caminho é por aqui mesmo. Opa, que é isso aqui? Pau pau. Que é o pau pau? É o PayPal. Pau, pau. Ó, eu tenho quase certeza que é por aqui. Aí, ó. Eu tô ficando até que bom pra me localizar, hein? Não tô. Hoje eu não tô pra brincadeira, não, rapaziada. Hoje eu tô ficando bom. Seguinte, vamos começar a fazer nossos suquinhos aqui pra gente poder se alimentar. Aqui, ó. Suquinhos. Suquinhos da Doutora Ivone. Vamos ver o que que a gente pode fazer. De suco aqui. Então, podemos fazer um suco desse aqui. E um suco desse aqui. Pronto. Já, acho que já dá pra matar a fome. Um pouquinho. Uai. Precisa de dois, né? Pra fazer o suco. Putz. Vou guardar esses dois. Vamos fazer então o pote. Pote a gente esquenta aqui, ó. A gente vai precisar de esquentar quatro desse aqui. Vamos até esquentar um pouco mais. Estamos sem carvão, né? Não, tem que ir. É PayPal. Não, hein? Não? PayPal. Só tá eu e mais um na live. Tá bom. Tá bom. Os de verdade, eu sei que estão aqui. Os de verdade eu sei que estão. Ah, está pra cima que eu vou te contar o segredo. Uai, quem tá aqui são os de verdade. Se pronuncie. Uai. Os de verdade eu sei quem são e sabem quem é. Tá aqui, né? Ué, quem tá aqui, ué. Quem tá aqui são os de verdade. Deixa eu ver aqui como é que tá aqui de. Vamos lá. Aí, ó, perfeito.
Eu tenho que pegar aqui uma varinha aqui. Cadê? Eu sou de verdade, ué. Nicolinhas, it's true. Ô, calanga. Pera aí. Na hora que eu pensei que eu ia me alimentar, não rolou, velho. Não rolou alimentação. Fico triste. E buguei foi tudo. Nossa, mano, que derrota. Vamos lá. Aqui, ó, agora a gente vem aqui, ó. Mete um tijolinho e bumbla. Blumbla. Aí. Agora a gente pode fazer as comidinhas da hora, velho. As comidinhas caseiras, ó. Pegar corne, turnipe. Isso aqui eu acho que é nabo. Turnipe. Aqui. Como é que é? Winter Squash. Isso aqui é. Como é que é o nome? É abobrinha? Acho que é abobrinha. Chuchu. Acho que é chuchu ou é abobrinha. If Luiz verdadeiro. Consolog. Verdadeiro. Ih, mano, deu um define aí. Pera aí. Ai. Então é o sinão, né? Sinão que tá um define. Aí é, esse é os verdadeiros, Luiz. Hackerman. Ó, mano, o cara já lançou um JavaScript aí. E a Mético da SAI. Ô, rapaziada, tá boa nos pro game aí. Da hora, velho. Fico muito feliz que a rapaziada já tá bom nos pro game. Ah, e cadê a. Tem que plantar a cana-de-açúcar e esperar ela crescer ainda, velho. Nossa, aí o Juninho. Vamos aproveitar aqui, vamos pegar um pouco dessa. Dá pra gente fazer uma plantação legal. Eu queria só usar o negócio da cana-de-açúcar como junção, velho. Só que eu tô achando que não vai rolar. Eu vou matar o G-Jap, eu vou matar o G-Jap. Eu não. Se não tiver mandato, volta de ré. Nossa, velho, eu vou ter que fazer a ferramenta com junção de pedra mesmo. Tudo bem, não tem problema. Vamos ver qual ferramenta que a gente vai fazer. Aí, ó. Ih, o Nicolazinho. Ô, jovem. O que é isso? Mandou um textão que eu nem vi. Ô, jovem Deves, depois que eu comecei a aprender Python, começou a vir um monte de anúncios do curso de Python, etc. Aí teve um tal de. Intensivão de Python, o cara fala que vai me transformar em um expert em Python em uma semana. E é de graça. Só tem que mandar um e-mail. Faço ou não vale a pena aprender nada? Vai, véi. Coloca um e-mail lá qualquer. Um e-mail que não seja seu principal e acompanha, véi. Mas se tiver que colocar cartão de crédito, não vai na do cara, não, véi. Porque o do curso NVIDIA é da hora, velho. E não precisa te pagar. Mas esse trem de especialista em uma semana, lero lero, velho. Porque eu tenho, tipo, sei lá, mais de 2 anos e meio de experiência no profissional em área de tecnologia, eu não sou um especialista, não, velho. Eu não sou especialista. Então, o que ele falou é uma mentira. Mas você pode ver o que que o cara tá te oferecendo de graça lá e ver se é bom. Não custa nada, velho. Você não vai ter que gastar dinheiro mesmo. Se tivesse que gastar dinheiro, eu não gastaria. Porque ninguém se torna especialista em Python em questão de uma semana. Nem questão de mês, velho. Quiçá um ano. Então. Isso aí é meio duvidoso, cara. Falar que vai se tornar profissional em uma semana. Só lamento, velho. É, velho, é humanamente impossível, velho. Nem o.
Nem o cara que faz os trem humanamente possível, o Forever Player, consegue, mano. Deixa eu ver aqui qual que é o esquema. O esquema é a gente fazer uma ferramenta. Vamos ver as ferramentas que a gente pode fazer. Vamos montar as mesas aqui. Vamos lá. Pegar os stencil aqui e vamos montar as mesas. Essa é vida muito louca, né? Eu já fui, eu sei bem como é. O Forever faz coisas impossíveis. Então, se nem ele consegue se tornar um especialista em Python em tão pouco tempo, quem dirá nós, meros mortais aí, apenas sobreviventes desse planeta chamado Terra. E o Felipe Neto sabe usar criativo. Ai, mano. Esse trem da mineração em off, mano, foi muito feio, né? Pra reputação dele no Minecraft. Acabou. Pode desistir de mexer com o Mine, mano. Ih, velho, tá faltando um, hein? Deixa eu ver aqui. Ah, é o da Crafting Table. Vamos lá, Crafting Table. Bumba. A gente mete uma Crafting Table. Bumba. Aí, ó. Two Station. Vamos lá, o que que dá pra gente fazer? Dá pra gente fazer uma enxada. Dá pra gente fazer uma picareta. Então, vamos fazer uma pá aqui. Pra gente ir caçando. Ah! Mano, eu esqueci que a gente tá com mod aqui, velho. Aqui, ó. Como é que é? Aqui, ó. É, waypoints. A gente pode colocar aqui, ó. DD. É, casa. Casa e. Aqui, ó. Base inicial. Caramba, velho. Nossa, velho. Cabeção, né, mano? Nós estamos com os mods aqui e não estamos usando. Cabeção. Tá. Vamos fazer os trem aqui, então. A gente vai precisar do. Vamos fazer o negócio. Opa! Aqui, ó. Fazer trem full. Ah, full quê? Full pedra. Por enquanto. Vamos ver aqui. Opa, não é isso. Esse aqui. Vamos fazer a vara. E a cabeça da pá. Vamos lá. O meu tio morreu de pá. Ele foi atravessar um loco. Foi com tudo e. Nossa, mano, vocês são muito ruê mesmo, hein? Muito ruê, ruê BR, que eu tô vendo. Mas eu já fui ruê BR também, eu sei bem como é. Opa, aqui ó. Agora falta só o palitinho. Aí ó, de pedra. Vamos ver a durabilidade disso aqui. Vou tirar da cabeça. Tá, vamos lá. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui as Stonehead aqui. Stonehead. A Stonehead, ela tem durabilidade de 120 mais speed de 4. Agora vamos ver o Gravel Hatch aqui. Gravel. Vamos ver aqui. Ah, vai ser difícil de achar. Melhor eu fazer aqui, testar. Ver qual que é melhor. Aqui. Flint. Ah, não é gravel, é flint. Vamos ver aqui. Ah, esse aqui é melhor a cabeça disso aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Durabilidade, modify. Durabilidade menos 50, 50, né? Vamos ver esse aqui, como é que é. Esse aqui é menos 60, tá? E a junção? A junção aqui dá 20 de durabilidade e aqui dá 40. Então vai ser essa aqui. Ok, vamos fazer a nossa criança aqui. Vamos montar ela. Aqui, ó. Na stone não. Aqui, ó. Gravel, flint, flint. Stone,
montar aqui bonitinho. Aí, ó. Aí já temos uma pazinha aqui. Vamos dar uma cavucada aqui. A gente precisa de gravel e não podemos parar. O meu outro tio foi de base de vinho branco. Foi atravessar e vinho branco. Daí. Deve. Aí dá pra ver skin dos outros? Se for original, acredito que sim. Mas eu abri com Forge normal. Então acho que não, se for até launch. Eu tô com Minecraft original, que o Pigot proporcionou pra gente aqui. Então dá pra ver minha skin. Vamos lá aqui. Aí, ó. Vamos descer mais um pouquinho. A gente vai precisar de areia também, velho. Areia vamos tentar achar mais pela superfície do que ficar aqui pela água. Se ficar pela água vai ser meio troll. Mas bem que dá pra pegar umas areinhas aqui. Nossa, não dura nada essa pá, hein? Essa pá é meio fajuta. Que meme que é essa pá, hein? Aí. Ixi, a cachorro já começou a latição. Nossa, mano. Ah, velho, eu sei o que que é. Acho que eu sei o que que é que tá ferrando minha live, pessoal. Acho que eu sei, velho. O ruim é que eu lembro dessas coisas só em live, mano. Opa, e aí, Magzinho? Salve, salve. Fazendo o quê? Agora nós estamos pegando clay. Estamos pegando bastante clay. Pra gente fazer o nosso. Nossa primeira forja. A gente quer fazer uma forja da hora. Uma forja top da balada. E pra isso. Nossa, mano, meu cachorro não para, né, velho? Tá. E aquele jogo lá, tu terminou? Qual game? Qual game que você tá falando? Vou pegar esse chique aqui mesmo. Fazer os outros dois de Flint. Ah, que tu tava fazendo. Ah, tá, no domingão. Foi no domingo que eu tava mexendo nele. Domingão, domingão. É. Não? Aí, a gente ainda tem muita coisa para fazer nele ainda. Toda vez que a gente mexer, sempre vai ter algo pra gente modificar ainda no game. Então. Sempre vai ter uma coisinha nova. Mas. Aquele dia foi da hora, velho. Deu pra divertir bastante. O jogo da Calanga vai ficar da hora. Nosso joguinho da Calanga vai ficar muito top. Vamos pegar aqui. Pronto. Aí que a gente dá uma reparada nessa pá que tá meio zoada. E vamos fazer só mais um pra garantir. Você gostou da live, ô Magzinho? Você curtiu a live do Domingão? Opa. Botando um flint. Vai. Ok. Agora a gente vai precisar de uma cobblestone. Aqui. Vamos lançar aqui o.
Vamos lançar aqui. Tá. Vamos lançando aqui. Pá. Pum, pá. Ok. Que eu vou fazer aqui? A gente agora vai pegar os nossos alimentos e vamos focar em pegar gravel, areia e. Mano, tô doido pra jogar aí. Não, da hora. Eu vou te passar o modpack. Assim que acabar a live, você baixa aí e testa. Aí estiver funcionando tudo de boa, pode entrar aqui com a gente, se divertir. Ou, e eu não sabia que o Hamachi dava pra ter launch, um monte de gente que pediu pra jogar comigo e não jogou. Mas acabou que dá pra jogar sim, pelo Hamachi. Primeira vez que eu vou jogar com mods. Ô, véi, esse modpack ele é um pouco pesadinho, mano. Não sei se vai rodar de boa, mas tenta aí. Se tiver. Você tem que ter pelo menos 4 GB de RAM. Tem pra começar a rodar. Não, mano, mas o modpack ele tá. Não. Ele tá com 35 mods, mano. Não, mas se ficar mais pesado do que tá aqui, nem eu vou conseguir rodar também. Porque meu PC não é lá essas coisas. Então, tipo. Se eu deixar ele muito pesado. Já tá difícil de rodar aqui, né? Do jeito que tá. Em live. Então, ficar pesadão, nem rola. Vamos pegar aqui mais. Esse restinho de gravel. Na hora que eu terminar de pegar esse restinho de gravel, vou focar em areia. Opa, calma, calma, calma. Opa, aqui. Vamos caçar aqui, ó. Opa, comida lá em cima. Opa, opa, ó. Tem carrot, mas eu vou deixar pra fazer mais estoque. Estoque é tipo uma sopinha. E é muito bom essa sopinha aqui. Acho que tem 4 GB de RAM. É, então, acredito que pode rodar. Pode vir a rodar. Vamos caçar aqui. A gente precisa. Opa! Esse aqui é bom. Vamos pegar tudo aqui. Nós já enchemos o inventário já. Tá doido. Vamos voltar pra base. Não achamos foi. Areia. Aqui perto. Que não seja na água. Areia na água é ruim. Pega o machadinho e vambora. Deixa eu ver como é que a gente está de lag. Eu acho que tá fluido, ok. Ó, já tamo enchendo aqui de novo. Vamos ver qual que vai ser a próxima coisa que a gente vai fazer estoque. Ó, dá pra gente fazer um suquinho aqui. Vamos passar isso aqui pra outro. Outro baúzinho.
Ok. Vamos começar a fazer os trem da nossa fornalha industrial. Precisar de F na areia, né? Vamos lá fazer o Groot aqui. Fazer o Groot. I'm Groot. Ok. Vamos deixar esse aqui assando aqui. E vamos fazer uma picaretazinha aqui também, né? Que a gente vai precisar. Vamos pegar aqui os gravel. Gravel tá aqui. Tá, vamos fazer aqui a nossa picareta. Aqui. Cabeça. A ligação. Nossa, mano, fiz 5 ligação. Será que dá pra reutilizar esse aqui ou virou lixo? Vai, virou lixo. Vacilo. Aí aqui. Careta. Deixa eu ver se dá pra usar esse aqui pra reparar as outras coisas. Nem dá. É, fizemos um lixo aqui. Deixa eu ver se dá pra usar uma ferramenta pra reparar a outra. Não, não tem como. Vou deixar esses Groot assando aqui. E vamos caçar mais gravel e areia. Aí, ó. Areia aqui tem muito. Vamos até aproveitar e pegar. Quebrar as duas, todas as pás aqui. Ó, podia achar aqui um pouquinho mais de gravel pra gente fazer os flint pra consertar as pás. Aqui. Que tem. Três flint, eu acho que já é o suficiente. Ok. Subir aqui para pegar um ar. Consegui um, tá bom. Ele é que sai. Vamos pegar o resto de. Não, vamos ter que pegar mais. Porque senão a gente não consegue nem regenerar as fases mais. Cadê? Uma procura, procura. Procura das nossas gravels aí. Tá aqui. Os gravelzinhos. Ah, 3 tá ótimo. Está de bom tamanho. Ah, mas eu tô pegando mais. Vamos ver quantas que vai dar para consertar. Com essas quatro aqui. Pega aqui clay, pega aqui gravel, gravel.
Areia, tudo que eu tenho tá aqui no inventário. Vamos fazer a boa. Aqui. Aqui, opa. Aqui. E aqui. Você usa ou já usou PO? Já usei tanto em Java quanto em C Sharp, o PO, Programação Orientada a Objetos, ou OOPP, né? Como é que é? Object Oriented Programming. Já usei uns dois. No Javão da massa e no C Sharpzão da rapaziada. Já vamos começar a fazer a nossa forja. PO é muito importante, né, velho? Você ter os conceitos aí de separar em classes e objetos. Vou fazer um sistema de quiz com PO. Bacana. Bom que você treina seus conceitos aí com PO. De quebra. Ainda faz um trem mais legal, né? Que se for só programando por programando, tipo sem seguir uma estrutura fixa, é bom. Bom também. Ok. Vamos fazer a nossa forjazinha aqui. Nossa, de bloco em bloco que a gente tá fazendo. Até perdi onde que a gente fez. Vou precisar de areia pra fazer o vidro. Aí, vamos pegar o ar. Ó, cheirada aqui no microfone é boa, hein? O pessoal que tá de fone de ouvido tá pensando: poxa, jovem ideia. Quanta perspicácia. Fazer tudo de uma vez. Clay, Grout, Bumbla. Bom para verificar se o microfone não tá queimado. É bom dar uma verificada, né? Garantir que tá funfando legal. Soprar do microfone, garantir que tá funcional. Garantir que tá bom. Vamos tentar aqui fazer mais um pouquinho de coisas. Dá aquela cheirada no micro. Chega assim, ó. Cheiro de pneu queimado, carburador furado. E o resto o chat canta. Só o cheirinho de pneu queimado. GG, terminei minha skin. Boa. Ó, já estamos aqui com mais um. Cana de açúcar. Ó, nossa população de cana de açúcar tá só aumentando. Isso é bom. Vamos fazer o controlador aqui.
Controlador, tá faltando três. Vou fazer o controlador e uns vidros também, né? Pra gente fazer o resto, né? Nossa, a gente ainda precisa do das mesas, dos trem. É. Essa fornalhinha aí vai ser meio badaras pra conseguir fazer muita coisa. Mas tudo bem. Vamos continuando fazendo nossa fornalhinha. Vamos ver aqui se a gente tem pelo menos umas madeirinhas para jogar no vapo. Opa, tem carvão. Bom. Bom, tem carvão. Nossa, o espaço tá ficando pequeno aqui para trabalhar. Vamos garantir que não vai faltar flint pra gente. Opa, ali tem um reservatório bom aqui de areia. Mas antes vamos garantir, ó, pelo menos 3 flints aqui. Pode ser 4, né, se der. Se der 4 aqui pra mim. Rei de hoje? Tem. Se vocês quiserem, pode escolher. Quem que eu vou dar raid? Podem escolher. Já vou ter que sair. Tá, mas fica aí até o final. Please. Aí. Mas eu vou precisar de dar uma farmada no, nos gravel aqui agora. Dá de preferência outro programador, né? O Tozinho, será que o Tozinho tá em live? Tozinho é outro programador. Deixa eu ver aqui. Tozinho tá em live, mano. Tozinho tá em live. Poderia dar nele a raid. Sem problemas. Ah, essa aqui tá boa. Rede pro céu. Mano, não faz sentido, velho. Pra que eu vou desperdiçar minha rede no Cellbit? Cellbit tem milhões assistindo ele lá. 500 mil pessoas lá assistindo o homem. Eu vou mandar duas e vai falar. Megatron fazendo lição de Python. O Megatron, Tron. Tá. O Megatron. É, Tozinho tá em live. O que vocês preferem? Ah, eu vou mandar pra o que vocês preferirem, pessoal. O que vocês preferem? Nele. Em outra pessoa. Quem que vocês estão preferindo a raid aí? O que que vocês querem? Tozinho ou cara de Python? Porque pra mim, o que vocês decidirem aí é isso mesmo. Ah, vou começar a fazer umas lives fazendo minhas lições também, né? Se o cara pode, também posso. Fazendo facu. Ah, velho, vou começar a fazer umas lives fazendo os treinos da facu também, velho. Vou dar raid no homem, vou dar raid no homem. Pera aí. Vamos finalizar pelo menos a forja aqui. Vamos lá aqui. Cadê aqui? É, Groot não tem mais aqui, tem só do outro lado. Vamos jogar o Groot aqui. Vamos fazer o.
Esse aqui, né? Ou não, esse aqui gasta menos. Mas não é assim, não. Opa. Opa. É, esse aqui parece ser o melhor. Aqui, ó. Esse aqui é o melhor. Que gasta menos. Tá, vamos fazer quatro. Três, tá bom. Ó, mano. Quem que é esse Lucano HG? Tá fazendo live de quê? Live travou. Opa. Deixa eu ver aqui. Live travou, pessoal? Eu acho que travou mesmo. Não, agora voltou, voltou. Ih, travou de novo, voltou. Voltou, voltou. Acho que foi só um lagzinho de leve, só pra verificar se o pessoal tá aqui mesmo. Aí, tá aí. Agora a gente vai continuar a fazer o nosso. Nossa, né? Aí. Pronto. Deu certo. De início aqui. Ah, vou trocar esse aqui. Vou colocar em cima da Smeltery. Pronto. Aí a gente coloca esse aqui. E o resto a gente coloca de mesas, né? Shared blocks e etc. Vamos lá. Ok. Vamos lá. A gente vai precisar de fazer isso aqui. Precisar de. É Drain que chama, né? Drain. Vou fazer aqui pra colocar lá. Acho que tá melhor. Acho que tá meio. Coloca no. Nossa, mano. Olha, mano. O cara tá pedindo pra ser banido, né, velho? Tô pedindo pra ser banido, velho. Nossa, velho. Olha o cheirinho do ban. O cheirinho do ban chegando. Chocrível, chocrível. É chocrante com incrível. Pedindo ban. Faltou só você falar o jovem deve. Você não pode me dar um ban aí, não, por favor. Não, pô. Vou perdoar, vou perdoar. Cala, a Calanga disse aqui que eu tenho que ter mais amor no coração. Falou aqui por telepatia. Agora a gente pode começar a utilizar a nossa. Fornalhazinha, né? Vamos ter que conseguir. Deixa eu ver aqui se a gente consegue um bucket. Bucket. Vamos ver qual é o tipo de bucket que a gente tem. É só o de ferro usar um padrão mesmo que a gente tem por aqui. Oh, é. Então, eu vou ter que achar ferro. Olha. Já estamos começando aqui a nossa jornada. Calanga vai perdoar na próxima? Tô achando que não, velho. Mas só a Calanga que pode nos dizer. Somente ela é a nossa salvação. Vamos lá. Pronto, aí consertamos a The Pickaxe. Acho que estamos chegando perto da lava. Fé.
A gata tá mandando mensagem. Responde pra ela lá, o miau, miau. Miau, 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 miau. Responde ela lá. Faz assim, ó. Faz assim, ó. Ou então você faz assim: Oh, baby, me leva. Esse Flint Pick X acaba rapidão. Não dá nem tempo de usar. Oh, baby, me leva daqui pro mapa. Baby, me leva daqui pro mapa melhor. E vou comer, já volto. Vai lá. Vai lá, ababar. Apapar. Estou a comer avocado. Estou invocado comendo avocado. Vamos lá. Vamos descer aqui mais para perto da lava. Vamos ver aqui. Vamos dar uma descidinha humilde. Ademir foi papar. É, não, mas eu vou. Daqui a pouco eu vou também, mano. Tá todo mundo indo papar. Daqui a pouco eu vou papar também. Vocês vão ver. Jovem Dev vai estar a babar. Opa, Davizinho, salve. Eita, mano, acabou. Acabou a picareta, acabou o sonho. Vou ter que ir lá fora pegar umas flint. Não, vou levar a mesa comigo pra toda vez que quebrar eu. Já tá com sono, Dev? Não, mas eu tenho que jantar. É, senão a comida vai esfriar, né? E eu tô vendo que a live tá mais fria que a comida. Então eu vou papar. Eu vou papar a comida, né? Tivesse assim, gente bombando aí. Top da balada. Eu comeria comida fria. Mas como aqui teve tipo seis pessoas que deram o pivote na ideia da calanga. Uai, mano, papou rápido demais. É o The Flash? É o The Flash, The Flash. Que isso, mano? Temos aqui. Meu irmão fez double kill. Cocô e xixi ao mesmo. Nossa, mano. Isso aí é só no Brawlhalla que dá pra fazer isso, mano. Só no Brawlhalla. Esse trem de multitask aí é meio duvidoso, mano. Só comi um negocinho que meu pai fez. Meu velho, comeu chegando no vapo. No vapo. Pessoal, é incrível, mano. Minhas dives é tipo. É, ou tá gente pra caramba. Ou tá vaziaça. Não tenho. Meu, parece o time da Fúria, mano. Ou é decepção total, ou é animação total. Depois da live, bora abrir outra live com o Tito, criando o TravaZap da Calanga Dev. Ah, você quer, né? Você quer o. Você quer criar o TravaZap da Calanga. Eu tenho que levar isso aqui, ó. Aí a gente vem, vai lá e conserta. Cadê o Pigot e o João? Sumiram? É, a rapaziada sumiu. Eu sempre fiz double kill. Complicado, velho. Esse cara não aparecer hoje. TravaZap tem no Google. É, mas TravaZap em Python, feito pelo Jovem Dev, você só encontra no canal do Jovem Dev. Tra
Mas o Travazap da Calanga deve, você não acha em qualquer lugar. Mano, cadê Lavinha? Cadê Lavinha? Olha, eu tô ouvindo barulho. Já te escuto, Lava. Ó. Fala comigo. Good life, bros. Já vou papar. Eu também vou daqui a pouco. Ah, os calanga. Aí, ó, beleza, ó. Vamos pegar aqui o ferrinho. Ferrinho, ferrinho. Aí tá bom, três já é o suficiente. Consegui pegar os três? Consegui. Agora vamos subir. Descobri a melhor coisa do mundo. O que que é a melhor coisa do mundo, Nicolas? Conte para mim o que é a melhor coisa do mundo. Conte para nós. Ah, boa, Nicolas. Boa, boa. Boa. Aí sim, meu consagrado. Tão orgulhoso de mim? Claro, mano. Com certeza. Estou extremamente orgulhoso de você, Nicolas. Parabéns. A morena te notou. Mentira! Melhor coisa do mundo, com certeza, é a calanga. Mano, com certeza, velho. É a calanga. Não tem coisa melhor do mundo. Que a calanga. Calanguinha, ó. Ah, pá, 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 pá. Não só a calanguinha, né? Como a calangona. Calangona deve. Calanguíssima. Calanguíssima. Ah, não, mano. Vai de boa, mano. Esses trens assim, ó. Você tem que ir como se estivesse na praia. Primeiro você molha o pé. Aí depois você vai molhar a canela. Passar água no pescoço. Ver como é que tá a maré. Graças a Deus. Dinho fora. Para 15/10. Entrando no colegial. Que isso, mano? Você deu ou você tomou? Porque se você deu, não é coisa de se sentir orgulho. Mas se você tomou, é uma coisa de se falar. Vamos lá. Fazer a nossa forjinha funcionar. É, mano, nossa, acho que você tá muito desesperado, Nicolas. Calma. Fé. Vai dar tudo bom, mas tem que manter a fé. Porque essa vida é muito louca, né? Eu já fui, eu sei bem como é. São vários mandadão que tenta provar nossa fé, mas se tu não tiver mandato, volta de ré. É o pose do rodo, vou contar o segredo. Arrasta pra cima que eu vou te contar um segredo. Aí, Devin. Chat virou zap? Ou calote, man? Chat virou zap ou calote? Vai, mano. Quer que eu mande foto depois pra tu dar a nota? Ah, mano. Esse trem aí tem que ser cocê, velho. Esse trem de ficar dando nota pra pessoas aí é um trem meio zoado, velho. Pô, velho. Pô, mano. É meio zoado, né, velho? Você chega pra pessoa e fala assim, ô, você nota 5. Aí a pessoa vai pro chuveiro, né, velho? Senta lá, abre o chuveiro e começa a chorar, velho. Fala assim, nossa, mano, cara, prego. Cadê o martelo? Cadê o martelo? Aí vai lá e dá uma martelada na cabeça da pessoa, né? E muito prego, né? Muito prego. Mano, esses trem de nota eu acho super errado, velho. Não podem. Não façam isso. Porque se a pessoa ficar sabendo, ela vai ficar muito triste com você. Vai falar assim, nossa, mano, cara prego, mano. Vou dar uma martelada na cabeça dele. Deve é adorador da calanga. Ele não precisa disso. Pois é, mano. É como dizem, né, mano? A calanga já é o suficiente para um homem viver em paz. Simplesmente tendo a calanga como nossa deusa aqui, você não precisa de mais nada. Só a calanga se basta, entendeu?
Só a Calanga, ela já se basta, ela já é autossuficiente, mano, entendeu? Então, Calanga é linda mesmo, velho. A Calanga é o ser mais lindo que existe, a Calanga. Não existe um ser mais exótico, afrodisíaco, extrovertido, gente boa, carismático, com uma visão diferenciada do mundo, com poderes ilimitados do que a Calanga deve. Então, eu acho que a Calanga, ela sim, merece muito respeito, merece muito carinho aqui da nossa comunidade, porque ela tá aí, ela é a mais, né? Ela é o nosso ser. Todo mundo deu nota 1000 pra ela. É, mano, a Calanga, ela não precisa nem de nota. Ela já se basta, assim, entendeu? Então, a Calanga já é a mais. Ah, não, que saco, comercial. Momento mexendo o dia. Você está cansado de ver comerciais aqui no canalzinho do Jovem Dev? Tá cansado? Então, tem uma notícia boa para você. Você pode vir aqui e lançar a braba. Exatamente. Torne-se sub do nosso canal e não tenha nenhum anúncio na sua cara jogado assim do nada, igual aquele cara lá da música do nada eu apareço na balada. Então, se você não quer um anúncio do nada aparecendo na balada na sua tela, assine o nosso canal, vire sub, que você não terá anúncio. Ah, sua calanga! Ui, pai. Para, pai. A calanga deu um chute no mundo. E ele está girando até hoje. Jurava que tinha. O quê? Anúncio pra sub? Oh, sai. Sai. Opa. Ai. Ai. Para. Nossa, mano, foge, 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 foge. Aí, consegui. Vamos ter que atuar aqui na base da lavinha aqui, ó. Ui! Nossa, mano, essa aranha é muito esperta ela, né, velho? Tá doido. Aranhuda espertuda. Ai, sai. Ó, tem um pão aqui, velho. O pão vai fazer a boa pra mim. Nossa, mano, tem coisas e coisas aqui. Deixa eu comer o pão aqui. Mano, estilo. Vamos colocar as coisas mais inúteis aqui dentro. Aqui. Tá. Vamos ver como é que a gente vai fazer com essa aranhuda aqui. Vamos ver aqui. A gente tem que dar uma. Tem que dar um grau aqui. Na hora que apagar aqui, a gente coloca outro aqui. E vamos lá, vamos lá. Vamos jogar esse aqui. Aqui. Vamos jogar esse aqui. Opa, opa, opa. Não, aqui. Joga isso aqui. Opa. Vai. Vamos ver aqui que a gente pode jogar pra lá. Cobblestone, com certeza. Vamos ver aqui o que mais que a gente pode jogar pro outro lado. Aqui, isso aqui. Deixa eu ver. O que que a gente pode jogar pra lá? Vamos jogar o Pack de Gravel. Pegar Bonnie, Man Steel, Dark Steel. É, depois a gente volta aqui pra reaver o prejuízo. Vambora. Pronto. Aí, ó. Exclamação Prime. Assistir vídeos, escutar música, ler livros. Frete grátis para todo o país dos produtos Prime. Sub de graça por mês, né? E tudo isso por apenas R$ 9,90. Então conheça os benefícios do Amazon Prime aí, acessando esse link. Conecte sua conta da Twitch com o Amazon Prime e você poderá aproveitar as maravilhas de ser sub. Tem um badge exclusivo no seu nome, né?
parece um negocinho de sub no seu nome. Você pode utilizar diversas, né, artimanhas top da balada. Então, aproveitem, pessoal. Por favor, aproveitem. Porque tá na promoção, né, rapaziada? R$ 9,90 é um a mais aí. Então, vamos arrastar pra cima, né? Que eu vou te contar um segredo. Quer ser sub? Arrasta pra cima. Que eu vou te contar um segredo. Vamos lá, agora a gente precisa fazer mais um negocinho aqui. Nossa, perdi um vidro, hein? Vamos lá, cadê? Fazer aqui um desse. E fazer o dreno. Ok, fiz o dreno. Ó, o LUT, hein, pessoal? Pessoal que é sub, que é VIP. Exclamação entrar, que tá rolando. Hoje não vai ter sorteio de VIP, tá, pessoal? Não vai ter hoje. Vou deixar pra depois. Ah, tive uma ideia, rapaziada. Agora eu tô pensando aqui: sorteio de VIP ou mil dev points, mano. Porque o pessoal que não puder pegar o VIP, pega os dev points aí. Vamos lá aqui, ferrinho. Que vai dar 6. Tem como jogar o balde aqui também? Tem. Bacana, bacanal. Agora eu só preciso ir fechando aqui. Ou não, né? Vamos fazer o Ciarets mesmo. Arrasta pra cima que eu vou te contar um segredo. É, rapaziada, é o seguinte, vamos começar aqui a guardar os trem aqui. Cadê? Aqui, ó, Groot. De uma escala de 1 a 10, quão Groot você é? Groot Hack? Como é que é Groot Hack? Ó, tem uns especialistas aí, velho, de plantão. Especialistas em Groot Hack, conversem comigo. Arrasta pra cima que eu vou contar um segredo pra vocês. Ai, mano, eu não aguento mais esses marketing multinível. Famosa pirâmide. Ai, ai. Pai voltou. É a linguagem do Neymar, né? O pai tá on. Nossa, velho. O ruim, que a piada é tão ruim que nem foi eu que inventei, mano. Foi meu professor da faculdade. Seu pai tava onde? Eu não sei. Mas arrasta pra cima. Que eu vou te contar um segredo. Ah, mano, eu não sei. Foi comprar cigarro até hoje. Até hoje não voltou. Pai tá on. Pai tá. Oh, pai tá on. Pai tá on. Pai tá on. É, você falar rápido, você até pensa. Pai tá on. Pai tá on. Eu sou desses jogadores de Free Fire? Jamais. Subir o capa? Jamais. Não mexo com esse tipo de coisa, rapaziada. Aqui não. Aqui não existe subcapa, meus amigos. Subcapa? Jamais, jamais. Jamais, meus amigos. É, né? Mas se a Garena quiser patrocinar a gente, né? Não vejo problemas. Virar um multimilionário e fazer 250 milhões a 100, 700 milhões de reais. Em um vídeo, arrasta pra cima. Quer aprender a ficar milionário? Arrasta pra cima. Arrasta pra cima. Release the braba. Arrasta. Como é que fala? Arrasta pra cima. Arrasta pra cima. É assim que fala, né, no inglês? Slide up. Vou ter que sair. Falou.
Até mais, mais consagrado. Consagrado. Não se esqueçam, saindo da live, arrastem para cima, que o segredo será revelado. É. Acharam que não ia ser revelado? Vai ser sim. Pode confiar. Só arrastar para cima, que o segredo será revelado. Workshop do Jovem Dev, mano. Esse é o segredo. Aprenda a se tornar um profissional de programação com as aulas do Jovem Dev. O que vocês acham, hein? Aulinhas do Jovem Dev de programação. Oh, véio, tava pensando em lançar meu cursinho na Udemy. Vocês apoiam? Cursinho de programação do Jovem Dev. Ah, eu posso ensinar um Python do básico ao avançado. Ensinar um JavaScript, TypeScript, Node.js, PHP. É, integração com APIs, API do Google. É. Tudo isso por R$ 9,99. Você pode ter acesso. Ou posso fazer isso, pessoal. Aproveitar. Time. Para, vou virar vendedor de curso, pessoal. Espero que vocês curtam. Daqui a pouco eu vou estar batendo de Lamborghini aí, eu faço assim. Arrasta pra cima, pessoal. Quer aprender a se tornar full stack em apenas 3 segundos? Arrasta pra cima. Daqui a pouco eu vou lançar uma dessa, velho. Quer aprender como se tornar fluente em Python? Arrasta pra cima. Você já ouviu falar da Semana de Fluência em Python? Jovem Dev 3.0. Aprenda a falar os principais idiomas de programação: Python, JavaScript, TypeScript, WebAssembly e muito mais. Tudo isso por R$ 9,99. Aproveite aí, né? Lembrando que hoje vai ter o workshop online do curso do Jovem Dev. Nossa, mano. Da hora demais, velho. Imagina. Acho que eu ia fazer um curso da hora, velho. Se eu fizesse um curso. Na moral. Oi, oi. Fala comigo. Tá with me, bro. Ah. Oh, ai, oh, ai. Como se realmente fosse verdade. Bora fazer uma live me ensinando a programar? Oi. Uai, pota. Ô, velho, foda é deixar o Discord aberto, né? Deixa eu pensar, pô. Acho que até rola, velho, tipo, fazer umas lives, tipo, ensinando inscritos, sei lá, ensinando seguidores a programar. Pode ser, mano. Acho que daorinha, daorinha. Podemos fazer isso. Qualquer dia desses aí. Acho que vai ser da hora. O que vocês acham? Fazer umas lives ensinando a rapaziada a programar, fazer uns trem da hora. Ensinando iniciante a programar em Python, né? Python. Acho que rola, hein? Acho que rola, hein? Da hora. Gostei da ideia. Faz votação aí, Davizinho. Vê o que o pessoal acha. Não sabote a votação, por favor. Nossa, mano. Ensinando um iniciante a programar em Python. Nossa, velho. Aí os pessoal ia entrar aqui e falar: Nossa, mano. Da hora, da hora. Esse jovem dev aqui tá a mais, a mais. Uai, por que que não. Ah, tá. Coloquei uma coisa errada aqui. Pessoal que não arrasta pra cima pra ver. Vai ficar sem saber do segredo, velho. Eu já falei pra vocês, mano. Arrasta pra cima que eu vou contar o segredo. Se vocês não arrastar pra cima, não tem segredo pra contar. Vou fazer o vote lá no Discord, porque aqui só tem duas pessoas. Vai lá, faz lá. Faz lá. Vamos ver o que o pessoal. Vamos ver se o pessoal apoia essa decision, né? Como é que fala?
Shandrai like Diamond. Você tá doido aqui? É outro patamar, meus amigos. Meus amigos programadores e programadoras de todo o Brasil, se preparem que o Jovem Dev vai dar umas aulinhas particulares de programação. Topo da balada. Ó, velho, eu gosto de ensinar. Eu acho isso da hora. E é bom que eu melhore como professor também. Professor Jovem Dev. Ó, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bumbla. Agora vamos colocar aqui. Vai, não, não sai. Ah, moto em Arion. Aira, né? Mas, ah, agora tá saindo. Essa porcaria. Atualizou. Ah. Pois é, essa vida é muito louca, né? É porque eu já fui, sei bem como é. Ó, pessoal, já fizemos aqui nossa primeira máquina. O cara que você falou que tava em live, tá em live ainda, ou Luiz Antônio? O cara que você pediu pra dar raid. Ele tá em live ainda? Ah, temos um bloquinho de ferro. O homem está em live ainda? Parará. Deixa eu ver. Olhe para nós. Olhe. Enquanto meus amigos estão no Scratch, na aula de robótica, minha escola, eu tô aqui em Python. Boa, boa. Boa. Está um passo à frente dos seus amiguinhos. Dos seus friends, os consagrados, seus coleguinhas de escola. A mãe. Vou trazer a palavra de... Eu vou ser o evangelista da programação. Trazer a palavra do Rasmus Lerdorf para todo mundo. Ainda tá. Manda o nome do cara aí de novo aí, ô Luiz, por favor. Please. Manda o nome do homem. Por favor. Agora é só a gente ficar autônomo aqui na alimentação aqui. Cadê? Omegatron, tron, tron. Manda a raid pro cara. Barra raid. O dev. E o dev esquecendo de permitir os membros de Macaive One. É, acabou a live, pessoal. Muito obrigado a todos que assistiram a nossa live de hoje. Estamos ficando por aqui. E vamos ver esse Megatron aqui. Até dar uma olhada aqui no canal do homem aqui. Vamos ver aqui o Megatron. Deixa eu ver aqui. Ah, mano, eu vou de raid. Muito obrigado, pessoal. Eu vou jantar agora, Davizinho. Se pá, mais tarde. Até mais.